E aí tá Brasil mais uma vez jogando agora contra a Inglaterra. Jogo bom hoje. Estreia de Dorival Júnior, não tinha melhor estreia que ser essa, Inglaterra e Espanha. Né? E todo mundo pedia, né, pra ter jogo internacional pesado, não com esse time fraco aí. Ultimamente vinha jogando, El Salvador, times da África, Guatemala. Tem que ser time bom. Agora sim vai ser um bom teste. Pena que é o começo do Dorival Júnior. Mas é bom também pra saber o desempenho dele. Esperamos que você goste do vídeo. Deixe o seu joinha, seu like para ajudar o canal a crescer, se inscreva e vamos para o vídeo. Créditos ao ESPN Brasil. É isso, vamos aproveitar que ele tá falando justamente dessa questão tática, dessa questão ali do grupo, Léo. Vamos colocar aí, por quê? Basicamente a gente tem um provável Brasil dentro do que ele tentou esconder o jogo ali, mas foi dando algumas dicas pra gente do provável Brasil que vai enfrentar essa Inglaterra, que vem com Bento, Danilo, e aí mais provável que seja Fabrício Bruno que Bremer ali, talvez. Beraldo e Wendel, João Gomes, Bruno Guimarães, Paquetá, Vini Júnior. E aí, joga com os três na frente. Vini Júnior, Rodrigo e Rafinha. Essa que é a grande dúvida ali, jogar nesse 4-3-3 aí. Ô, Léo, te agrada esse 4-3-3? Como você vê esse provável Brasil, se é que a gente vai ver esse Brasil então? Muito talento, né? Isso aí, sem dúvida alguma. Você pega do meio pra frente, principalmente. São jogadores já testados e provados em alto nível. Os três meio-campistas, mais o Rafinha, que jogou no Leeds, né, agora no Barcelona, jogaram em Premier League. O Vini e o Rodrigo jogam no Real Madrid, quer dizer, estão muito habituados a esse nível de enfrentamento. Eu disse aqui, eu pensaria numa peça a mais no meio-campo, que é onde o jogo pode ter um pouquinho mais de equilíbrio, mas entendo o que ele quer três atacantes de mobilidade. Eu acho que o Rodrigo não vai ficar enfiado como um 9, não vai jogar de costas, né? Vai jogar dentro da característica dele também, caindo pelos lados, abrindo espaços, dando opção, até porque o Brasil tem os dois meias que ele escolheu ali, são jogadores que chegam muito bem à frente, chegam para definir tanto o Bruno quanto o Paquetá. Então eu talvez seria um pouco mais cauteloso nos nomes, mas entendo que assim, a principal dúvida é a defesa, por quê? Se for Fabrício Bruno, né, são três novidades. E o Danilo já é experiente, capitão e tal, mas você teria uma dupla de zaga totalmente nova. Por isso até que mesmo sendo o último convocado, eu iria com o Bremer de início. Até porque o Bremer estaria na minha lista de início. Sempre defende o Bremer. Mas, enfim, são novidades de uma maneira geral. Então, isso até me faria ter pelo menos uma peça com um pouquinho mais de experiência em seleção. Mas acho um ótimo time. A questão é mais entrosamento, novidade, mas... É uma seleção que tem tudo para ser competitiva mesmo com tantos desfalques. Né? Mas surpreende alguma coisa? Será esse time aí? Ou talvez essa escalação, talvez João Gomes ali, que a gente não estava falando no começo, mas ele é o cara ali que está brilhando. Né? Para quem não assiste futebol inglês, não está sabendo o que o João Gomes está fazendo por lá, mas está brilhando. Ah, o que surpreende, talvez o Rafinha de titular, poderia colocar o Rodrigo pela direita e o Endrick pelo meio, ou o Richarlison, né? Que o Richarlison está com um problema físico, não está nas condições ideais. Talvez muita gente talvez imaginasse uma formação assim, né? Usando o Rodrigo pela direita como uma forma de abrir espaço para o Endrick. O Fabrício Bruno, se for realmente titular, faz sentido pela hierarquia que o Dorival estabelece na hora da convocação. Eu, de fato, iria com o Bremer. Até porque... no final das contas, é um jogo num nível de futebol que o Bremer está mais acostumado a jogar do que o Fabrício Bruno. Sim. De repente, eu não estou querendo dizer que o Fabrício Bruno não pode jogar, tudo, mas por um primeiro momento, talvez deixasse o Bremer e depois, um segundo tempo, ali durante o jogo, põe o Fabrício Bruno. Você, de repente, pode até descobrir que o Fabrício Bruno se adapta super bem e se mostra o jogador ideal para a posição. Mas aí podem até questionar que o Beraldo acabou de chegar lá também. Mas o Beraldo já está jogando. O Beraldo já jogou mata-mata de Champions League. A gente estava comentando ontem até com o Calçade, né? Da vivência que eles têm, na verdade, na Europa, coisa que os jovens, né? Os jogadores jovens... Eu não de idade exatamente, mas eu digo, os que estão chegando talvez na seleção brasileira que não tem essa vivência lá de fora, talvez estranhe um pouco. E tá tudo bem, é uma adaptação isso. Por isso que o Bira falou de colocar no meio do caminho, né? Usa o segundo tempo também para isso, para os jogadores. E até os outros jogadores que atuam no Brasil, tipo o Murilo, o Pablo Maia. De repente você usa o segundo tempo para isso. Uhum. Mas logo de cara você imagina que o jogador vai ficar pelo menos uns 60 minutos em campo, né? Então é um jogador que vai ficar pelo menos 2/3 da partida. Então, se fosse um amistoso contra... eu vou pegar esses três times, porque o Brasil enfrentou esses três times amistosos, né? Marrocos, Senegal ou Guiné, daí você poderia até ousar um pouco mais logo de cara.
E como adversário do Brasil é a Inglaterra e a gente mostrou a provável escalação do Brasil, vamos mostrar a provável escalação da Inglaterra para a gente debater um pouquinho as peças que Southgate vai talvez colocar em campo amanhã. Tá aí, ó, Pickford, Walker, Stones, Maguire, Joy Gomes, aí Rice, Foden, Bellingham, Cole Palmer, Rashford e lá na frente Watkins. E aí o destaque vai, né, para a ausência aí na nossa provável escalação, tanto de Harry Kane, que já sabemos que provavelmente não jogaria essa primeira partida do amistoso, e também ali do Cole Palmer, que entra muito provavelmente no lugar do Saka, que foi cortado. João então. Gomes e Joe Gomes, é isso? É, João Gomes. Exato. É verdade. É o Joe Gomes e aí o João Gomes. Joe Gomes. Joe Gomes. A versão e inglesa João. Do João Gomes. É, o Joe Gomes, no caso, ele é um coringa da linha defensiva, né? Ele pode joga jogar em qualquer lugar, né? Joga nas duas laterais, tem sido importante até no momento em que o Liverpool precisava de opções dele na lateral esquerda e a seleção também nesse momento, né? Ele tem outras opções, tem Tio, né? Mas nesse momento o Joe Gomes. O meio-campo é fantástico. O meio-campo é absurdo. Poucas seleções podem montar hoje um meio-campo no nível de Rice, Foden e Bellingham. São três jogadores que a gente... Bom, o Rice e o Foden, a gente está discutindo aqui qual deles pode ser o melhor da Premier League. Exato. E se for um dos dois, tá bem entregue. E o Bellingham está na discussão de ser o melhor do mundo na temporada. O Bellingham está na discussão de estar na discussão de bola de ouro. Meio de campo, então, né? Então, é fortíssimo. Mas é entre aquilo que você falou, né? Da preocupação que o Dorival deveria ter até pelo meio de campo brasileiro. Então, do lado de lá... Vai ser um embate e aí é que os jogadores da seleção brasileira estão acostumados, então eles não vão se afobar com isso. Mas, não tem o Harry Kane, não tá legal, torceu o tornozelo. O Watkins, você olha os números dele em participação em gols, a temporada que ele tá fazendo no Aston Villa, é fantástico também. Cole Palmer no Chelsea, assim, o Cole Palmer carregou o Chelsea em diversos jogos da Premier League. Então, tem muita opção. Vai ser um teste importante, difícil. Jogue quem jogue, né? A Inglaterra hoje tem um elenco fortíssimo. Eu vi, mas o Saka tá fora, sim, mas... O Cole Palmer está fazendo uma temporada em que ele, para o Chelsea, talvez o Palmer para o Chelsea seja mais importante até do Saka para o Arsenal, porque o Arsenal hoje tem várias opções, vários protagonistas, e o Cole Palmer muitas vezes está segurando uma bucha para o Chelsea que ele nem teria idade nem experiência para segurar e ainda assim está segurando. Né? Mas pensando nesses dois desfalques, né, quando a gente fala de Harry Kane e Saka, Bira, qual o tamanho que fica ali da ausência deles para a seleção inglesa? O tamanho é grande porque são dois jogadores que decidem, que chamam responsabilidade, jogadores que decidem. O Harry Kane, muito do futebol, sobretudo no começo do trabalho do Southgate, ou o trabalho ofensivo, era voltado no Harry Kane, tanto que o Harry Kane acaba artilheiro da Copa de 2018 muito por causa disso, né? Toda a Inglaterra era voltada para ele. Com o tempo, outros jogadores vão aparecendo, o time vai ficando um pouquinho mais, com um pouco mais de repertório, mais complexo. Mas o Harry Kane é um jogador fundamental porque é oportunista, prepara a jogada, é um atacante completo, assim, é um dos grandes atacantes do futebol mundial. E o Saka é um jogador que aprendeu a assumir responsabilidades, é um jogador que dribla, é um jogador que cria espaço onde não tem espaço. Se você pegasse, se desse tablet aqui de campo para ele, o Saka, ele dá dois chapéus e um drible no meio das pernas aqui no adversário, nesse espaço aqui desse tablet. Ele cria muito espaço. Então, mesmo quando o adversário está muito fechado, ele acha um espaço, cria jogada e ele define jogada também. Então, são dois jogadores sensacionais. Já disse aqui que o Saka tá para mim do mesmo jeito que o Sancho tá pro Donan, né? Eu sou meio fãzinho do Saka. Então, faz falta, faz diferença. Mas as opções são muito boas também. As opções são muito boas. Tem uma queda de nível do Kane pro Watkins e do Palmer pro Saka, mas a Inglaterra ainda tá muito bem servida, o time é muito forte ainda. No videogame não é que vai sair do 92 e pro 68, não. Vai lá pro 89 ali, continua a seleção fortíssima. E muda um pouco o jeito de jogar também, né? Porque muitas vezes você pode ver, se a formação for aquela, Palmer vindo por dentro... O Palmer e o Foden se conhecem na base do City. No começo da temporada estavam juntos, até jogaram aquela Community Shield juntos, né? Então, são jogadores que se conhecem muito bem e é uma coisa que até o Southgate pensa em aproveitar nesse caso, né? Ô, Léo, só pra gente passar a régua, assim, quando a gente coloca as duas seleções lado a lado, aquele cara a cara, é lógico que tem talento pros dois lados, mas nesse momento, o nível ali, ou então a hora de preparação ali, o tempo de preparação, são muito diferentes. Em relação a talentos, está muito distante esse Brasil da Inglaterra? Em relação a tempo de preparo e preparação, Southgate à frente da seleção? Isso com certeza está. Cara, se você montar um ataque ideal, por exemplo, você não escolhe hoje, pensando naqueles, tá? O primeiro que você escolhe é o Vini. Vini. Não tendo o Harry Kane para você poder ainda marcar. Questionar. É que aí o meio campo, né? Se você escolher o meio campo em inglês, e aí não é porque aí você vai diminuir
Você não tá diminuindo o Paquetá, o Bruno, o João Gomes ou o Douglas Luiz, que para mim jogaria os quatro, tá? A minha escalação teria os quatro aí. Teria um atacante. Rafinha? A minha escalação não teria o Rafinha teria o Douglas Luiz entrando, também. O Paquetá mais avançado como um 10 que chegasse na área. Mas o talento do meio-campo do Brasil é muito grande também. E na defesa, assim, talento puro. Você tem alguma dúvida de que o teto do Beraldo, não, em relação ao Maguire, por exemplo, que é um zagueiro de outras valências, né? Sim, sim, assim, sim. Pode ser bem mais alto. Ou do Bremer, vai para pegar um cara que está estabelecido lá. Sim, sim, o Bremer é um zagueiro melhor do que o Maguire, mas por confiável, exemplo. Pelo menos em, sim, assim, sim. Né? Menos não, instável. A Inglaterra, para mim, está acima do Brasil em talentos hoje, mas também não é uma coisa caricata, que não dá jogo, coisa absurda, entendeu? Se jogar para valer, toma, sacolada. Se tomar sacolada, isso, né? Vai levar uma sacolada, vai ser. Não, não é. A questão é... É que a última vez que eu falei isso foi antes do 7-1, então é melhor falar de novo. Então não repita não, por favor, Bira. Não, porque assim, como é que vai se encarar o jogo? Eu acho que vai ser encarado a sério. Porque os jogadores de seleção brasileira, eles têm noção que... Eles, e é lá também, né? É lá, e eles assim, estão jogando toda hora. Eles têm ouvido, né? As perguntas têm ido muito nessa direção. Poxa, o momento do Brasil, né? Então, assim, acho que... Essa responsabilidade de colocar o nome da seleção brasileira no alto e mostrar, olha, somos o Brasil, né? Somos... Então eu acho que vai ser um jogo pouco amistoso. E pouco amistoso no sentido, inclusive, de talvez os técnicos segurarem, não fazerem 3-4 substituições no intervalo. De jogarem para valer. Jogar para valer. E né? É. Isso, até o João falou isso. Eu já nem lembro que programa que falou isso, mas ele falou em algum programa. A seleção brasileira ainda é uma seleção muito pesada. Foi aqui que eu tava de folga aqui do programa, eu tava vendo. Mas... A seleção brasileira tem a camisa mais pesada de seleções do futebol mundial. Uhum. Sim. Sim, tem ainda, tem. Ah, tá mal, tá passando 7-1, sei lá o quê. Ainda é a camisa de seleção mais pesada do futebol mundial. Quando o adversário vê, fala, nossa, é o Brasil. E vem memórias de tantos momentos em que o Brasil fez coisas espetaculares em campo. Então, para os ingleses, jogar com a seleção brasileira é uma atração. É uma coisa que desperta um respeito também. A Inglaterra não vai chegar assim no Brasil. Opa, Brasil, vamos lá fazer a festa aqui, fazer o nosso... Não é assim. Com certeza não. Eles têm um... E assim, eles conhecem os jogadores que atuam lá. Lógico. O meio de campo inteiro atua em alto nível na Premier League. Né? Eles conhecem muito bem o Bruno Guimarães, o Paquetá e o João Gomes. Conhecem o Douglas Luiz. Se eles fossem ingleses, estariam na convocação. Talvez não fossem os titulares, mas provavelmente seriam convocados para a seleção inglesa se eles fossem ingleses. Eles até perguntaram pro Dorival, né, um inglês, cadê o Rodrigo Muniz, que está fazendo gol atrás de gol no Fulham. Sete gols desde o começo de fevereiro, o jogador que mais fez gol de fevereiro para cá. Então você vê, às vezes um jogador que nem estava aqui no nosso radar. Para eles é estranho não estar na seleção brasileira. Ele e o João Gomes foram indicados a jogadores do mês de fevereiro. Se você é centroavante, você vai pro Fulham, você vai fazer gol, hein? Porque vem uma toada ali que os caras fazendo gol lá, que é brincadeira. Eita, e hoje tem Brasil e Inglaterra, direto do Wembley. Desde 1981, o Brasil não ganha lá. A era Zico, quando o Zico jogava, hein? Esperamos que hoje quebre esse jejum e venha com a vitória, mas muita gente não está acreditando na seleção brasileira, não está acreditando no potencial que tem, e o ataque vai ter a dupla do Real Madrid, Vinícius Júnior e Rodrigo. Esperamos um bom futebol, deixe seu joinha, seu like, comentário, seu gostei, se inscreva para dar uma moral para o canal e até o próximo vídeo.